Oi, pessoal, tudo bom? Olha só, hoje a gente vai fazer um gift tag, né? Que é um cartãozinho tipo depara para vocês colocarem ou penduradinho na árvore de Natal ou em algum presente, alguma coisa assim legal que você queira presentear com estilo, né? Com algo que realmente é seu para uma pessoa que você gosta bastante. Eu peguei aqui uma folha de papel aquarela. 300 gramas prensado a frio, tá? Ela é uma folha que eu já tinha usado uma parte, então, como eu vou tirar só um pedacinho, eu acho que tudo bem. Então, olha só, eu vou fazer aqui do começo até o fim para vocês, pegar mais ou menos 5 centímetros e meio, mesma coisa, 5 centímetros e meio. Lembrando que isso é artesanal, né? Então a gente não tem que ter a precisão de uma gráfica, mas ao mesmo tempo também não dá para você ficar fazendo um troço todo torto. Aí vamos lá, ó. Eu traço aqui, eu vou cortar, muito cuidado, né? Quando for mexer com o estilete. Tá? Ó, tanto posso. Eu vou dobrar ele. Você não precisa fazer dobradinho. Você pode fazer ele inteirinho, tá? Agora eu vou prender com a fita. Tá? Bom, pessoal, ó, peguei. Pincéis redondos, fininhos, tipo número 0, número 2, número 4. Ó, eu vou fazer um raminho daqueles de Natal, bem simples, bem bonitinho. Vou escolher dois tons de verde, um verde mais amarelado e um tom de verde um pouquinho mais escuro. Ó, então eu vou sair daqui e vou fazer o raminho. É bem simples, mas fica super bonitinho. Óbvio que quem recebe adora, né? A gente faz assim bem bonitinho. Depois eu vou colocar umas bolinhas vermelhinhas, mas a gente faz como que fosse um raminho que tá caindo, né? Ó, trabalhinho bem, bem simples. Dá para fazer com as crianças. Se vocês quiserem fazer em guache. Aí dá pra fazer vários cartõezinhos de Natal. Fica bem bonitinho. Fazer agora uma mais clara. Agora vamos colocar cerejinhas. Eu vou usar um vermelhinho. Vamos ver se dá certo. Senão eu faço com canetinha, pessoal. Isso aqui tanto faz. Quer ver? Vou até mostrar pra vocês. Eu acho que eu tenho esse tipo aqui. Tá? Dá pra usar. Eu vou fazer na aquarela. Olha, pessoal, tá quase pronto. É bem simples mesmo. É um mimozinho, ó. E que a gente pode escrever, colocar escritinho, letra. Não é a coisa que eu mais sei fazer, mas ó, tá? Aí vou colocar aqui na canetinha. Feliz Natal. A gente espera secar um pouquinho para dar uma apagadinha no lápis. E o que que eu vou fazer? Eu vou pegar essa aquarelinha dourada aqui. Vou pegar
esse pincel fino, muito fino. Vou pegar esse aqui, que é o número 2. Vou pegar um pouquinho da tinta dourada. E eu posso colocar umas gotinhas douradas. Eu acho que fica bem simpático. Agora vou dar uma apagada. Vou usar a borracha aqui, que é mais fácil, né? Eu até tomei cuidado, mas eu tenho uma borradinha aqui. Já arrumo. Quem tiver uma letrinha legal, já tiver seguro, nem precisa escrever embaixo, que vai ficar bem melhor. Se você fizer direto, né? Cadê meu pincel com dourado? Só arrumar aquele lugarzinho. Agora para fazer coisa de Natal, com douradinho, uma graça, né? Bom, então tá aqui um cartãozinho de para, ó, super bonitinho, eu acho. A gente tira a fita aqui, a gente pode esticar um pouquinho aqui em cima, ó, fazer saindo daqui de cima. Quem quiser, pode passar uma bordinha vermelha aqui, fica bonitinho, tá? Ou não, deixa simplesmente assim. Né? Tá? Daí você pode fazer um furinho aqui, colocar uma fitinha, né, escrever alguma coisa para a pessoa que você vai mandar o cartãozinho. E aí tá o nosso gift tag, tá bom? Espero que vocês tenham gostado. A gente vai fazer outros também, né, nos próximos vídeos. Qualquer dúvida, sugestão que vocês tenham, por favor, deixa aqui seu comentário na página. Não se esquece de se inscrever no meu canal, é super importante, tá? E até um próximo vídeo, toda terça e quinta aqui no canal. Obrigada, pessoal!